Estamos então na sexta carreira aqui, ó, dos quadradinhos, tá? Com essa daqui, sete, e essa próxima que a gente vai fazer, então, é a oitava carreira, e agora ela vai ser pelo avesso. Então, virar aqui, vou subir minhas quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro, vira o trabalho. Vou trabalhar aqui os meus quadradinhos até o coraçãozinho. Vou dar uma aceleradinha aqui no vídeo. Então, ó, já cheguei aqui perto do meu coraçãozinho. Vou fazer aqui esse quadradinho. Agora a gente tem que prestar um pouquinho de atenção, porque como a gente tá no avesso e já é a última carreira do coração, ó, aqui tem o pipoca, tá vendo? Que tem um quadradinho e o meu pipoca tá aqui. Então eu vou fazer esse quadradinho, em cima do pipoca então vai um ponto alto. Ó, um ponto alto. Certo? E aí aqui a gente vai fazer uma correntinha e vai pular o primeiro ponto alto aqui depois do pipoca. E aqui no segundo, faço um, o pipoquinha. Lembrando que a gente está do avesso, então tem que fechar ele, de, da, colocar a agulha da frente, de frente para trás. E aí puxa e fecha. Ó, pronto. Agora aqui, no próximo ponto alto, a gente faz... Deixa eu... Vou dar um zoom aqui. Ó. E aí, no próximo ponto alto aqui, ó, coloco, faço um ponto alto. No próximo, faço um pipoca. Lembra que na carreira anterior, nós tínhamos cinco pontos altos... Separado pelo pipoca aqui do meio do coração, né? Então, agora... Nós estamos trabalhando nesses cinco pontos altos. Fecho aqui, já vou virar lá na frente para vocês verem como tá ficando. Faço uma correntinha, vou pular esse pipoca aqui, o último, e no pipoca aqui do meio do coração, eu vou colocar um ponto alto. Faço uma corrente. Pulo o primeiro pipoca, aqui no segundo, deste lado, faço um pipoca. Um, dois, três. Fecho aqui o pipoca, faço uma corrente de espaço, vou pular esse último aqui. No pipoca da carreira anterior, vou fazer um ponto alto. Uma corrente de separação. Ai, aqui ficou faltando uma correntinha. Faço o, pipo... o ponto alto em cima do pipoca. Corrente de separação e continuo os meus quadradinhos. Vou mostrar aqui do outro lado como é que ficou. Ó, nosso coraçãozinho. Ficou com um, dois, três, quatro, cinco carreiras do coração, tá? aí dentro dele é trabalhado com pontos altos e os pipoquinhos. E aí fora é buraquinho, tá? No final vai, ele vai se ajeitar e vai ficar bem. Vai dar pra ver bem o coração. Então, continuo aqui fazendo meus quadradinhos. Agora, ali no desenho a gente vai ficar com três pontos altos, né? Então, aqui, ó, continua. Fazendo os quadradinhos. E quando chega aqui perto do desenho, ó, quadradinho sobre quadradinho. E quando chega aqui perto dos cinco pontos altos, eu faço uma corrente e faço um ponto alto dentro do último quadradinho aqui. Faço uma corrente, pulo o primeiro e vou no segundo. E aí, aqui eu vou ter três pontos altos: um, dois, três pontos altos. Faço uma corrente dentro do primeiro quadradinho, faço um, um ponto alto, uma corrente, e agora ponto alto em cima de ponto alto aqui nesse intervalinho aqui, então, ó, de um desenho para o outro, nós estamos ficando com, ó, que tem os três pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadradinhos, tá? Entre um motivo e outro. Quando eu falo motivo, gente, é esse desenho aqui, ó. São esses quatro desenhos da, da curvinha aqui, ó. Tá vendo? Esses quatro desenhos aqui. Então, entre eles, tem nove quadradinhos. E aí, três pontos altos. E é só repetir a mesma coisa nessa outra lateral agora, tá? Então, vou terminar aqui a minha carreira e volto com vocês. Então aqui nós já terminamos os nossos corações, né? Vamos agora fazer duas carreiras. Nessa parte aqui vai ser só de quadradinhos, tá? Então eu já fiz minhas quatro correntes, já virei e vou trabalhar só quadradinhos aqui essa lateral toda. Então vou acelerar aqui o vídeo. Então, ó, cheguei aqui onde está o nosso coração e sem segredos, ó. Tem um quadradinho aqui, uma corrente em cima do pipoca, é um ponto alto, uma corrente, ó, aqui no meio dos dois pipocas tem um ponto alto. Eu pulo ele, vou no próximo pipoca, corrente, aqui no meio tem um ponto alto. Uma corrente em cima do pipoca um ponto alto, uma corrente, em cima do outro pipoca, um ponto alto, uma corrente, e aí, continua aqui ó, ponto alto em cima de ponto alto, formando nossos quadradinhos, já é sem segredo essa parte, tá? Correntinha. E aqui é a nossa última carreira do motivo, tá? Então, é, a gente vai ficar com somente um ponto alto. Vocês já vão entender. Ó. Venho fazendo os quadradinhos normalmente, igual a gente já fez até agora. Aí tá aqui, ó, meus três pontos altos e aqui tem um quadradinho. Então eu laço e coloco aqui dentro do quadradinho um ponto alto. Faço uma corrente e venho no ponto aqui do meio e faço um ponto alto. Ó. Uma corrente, no próximo quadradinho um ponto alto dentro, uma corrente e faço quadradinho em cima de quadradinho até o próximo motivo. Tá? Vou fazer mais um para vocês entenderem, que ficou só com um ponto alto agora. Tá? E aí a nossa a próxima carreira vai ser a carreira onde a gente vai passar o cordãozinho, tá? Então, ó. Quadradinho, quadradinho. Cheguei aqui no último quadradinho antes dos três pontos, faço uma corrente. E um ponto alto dentro do quadradinho, uma corrente. Pulo o primeiro, vou no segundo, uma corrente, pulo o último, vou dentro do quadradinho novamente e continuo. Vou terminar minha carreira aqui, tá? E volto com vocês já com a minha próxima carreira pronta, porque a próxima carreira é só colocar ponto alto em cima de ponto alto, não vai ter aumento, não vai ter nada, tá? É só. É fazer os quadradinhos um em cima do outro. Ó, fiz então aqui a minha última carreira só de ponto sobre ponto, ó. Pode ver, não tem nenhum aumento, não tem nada fora do lugar, nada, tá? Então, terminei aqui. Já posso fazer uma correntinha aqui e cortar meu fio. Travar o fio aqui. E agora nós vamos fazer uma carreira de pontos altos. Então vou pegar meu fio, vou dar uma laçadinha inicial aqui. Eu vou começar desse lado para eu poder trabalhar ele pelo lado direito, tá? Então vou começar aqui nesse cantinho. Viro aqui. Aqui nós temos uma, duas três, quatro correntes, né? Então aqui na terceira eu vou prender o meu com ponto baixo. Deixa eu aproximar um pouquinho. Prender aqui com ponto baixo, vou subir mais duas correntes. E aí para cada para cada quadradinho desse eu vou colocar dois pontos altos, tá? Então, aqui eu coloco um ponto alto. Ó, já tenho os dois. Laço, vou pro próximo aqui. E faço um, dois pontos altos. No próximo, dois pontos altos. Eu não trabalho aqui entre eles, tá? Porque não vai entortar o tapete. Um, dois. Também não pode. Você não pode também puxar muito o fio, deixar muito apertado, porque senão vai entortar também. Tá? E aqui, nesse último quadradinho aqui, ó, eu vou fazer três correntinhas desse lado, três pontos altos aqui. Vou dar uma viradinha. Já vou prender aqui o fio e vou fazer mais dois. Um e dois. Totalizando cinco pontos altos nesse canto aqui, ó. Pra gente poder fazer a viradinha, tá? Ó, então eu fiquei com cinco pontos altos. E agora aqui na lateral, eu tenho que trabalhar em cima do ponto alto, né? Ó, então eu pego em cima do ponto alto. Aqui, né, é, nessa lateralzinha aqui, você pode trabalhar só pegando uma correntinha, igual no tapete grande, tá? Só a corrente de trás, ó. Então, aqui onde é uma correntinha, eu ponho um ponto alto, onde é ponto alto, eu faço um ponto alto, ó. Até lá do outro lado. É só isso, tá, gente? sem aumento, sem diminuição, sem nada. É só fazer ponto em cima de ponto até lá no outro lado. E aí a gente volta para começar a fazer a, o bico do nosso tapete, tá bom? Vou terminar aqui a minha carreira e aí eu volto com vocês. Bom, vamos lá. Terminei a minha carreira toda de pontos altos, ó. E agora nós vamos fazer a primeira carreira do bico. Fiquem atentos aqui, ó. É, eu fiquei com. Vamos contar aqui. Peraí. Eu fiquei com 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 pontos altos aqui nessa partezinha aqui. Mais um, né, que foi aquele para virar do 5 e aqui a gente começa a contar já na lateral. Então, vou fazer aqui minhas três correntinhas para subir. Vou virar o trabalho essa carreira agora é do avesso. Opa, aqui é meu fiozinho, depois tem que arrematar. Vou laçar aqui a agulha e vou fazer é, três pontos altos aqui, ó. No próximo ponto, um, no próximo ponto, dois e mais um ponto alto. Então, eu vou ficar com quatro pontos altos aqui, ó. Vou fazer duas correntinhas, mas eu vou pular só um ponto alto aqui, tá? Faço duas correntes e pulo um só de base. E agora eu vou fazer sete pontos altos seguidos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. E sete faço uma correntinha vou vir aqui ó, ele vai dar certinho nesse ponto aqui do meio, ó. Tenho cinco nesse nesse lado, então ele vai dar certinho aqui nesse do meio, ó. Faço duas correntinhas. Laço, e novamente, coloco dentro desse pontinho aqui. Ó, vai ficar assim, ó, com um, dois buraquinhos e agora, mais uma correntinha. E aqui, sem pular ponto de base, tá? Aqui é no próximo mesmo. Então, vou ficar com três buraquinhos assim aqui na, na lateral para fazer a nossa voltinha, tá? E aqui o completo com seis pontos altos para formar o sete que a gente precisa nessa primeira carreira dos lequinhos, ou do bico. Então, ó: três, seis, sete. Agora, aqui nessa lateral, nós vamos trabalhar duas correntinhas e pular duas de base. Uma, duas. Na terceira. A gente faz o ponto alto, faz sete pontos altos seguidos, né? Três, quatro, cinco, seis e sete. Duas correntes, pulo duas de base, no próximo faço sete pontos altos seguidos. Então, quem já fez o outro tapete já sabe, né, como é. É muito fácil esse, esse bico. E a gente vê em todo tipo de trabalho, né? Quem já tem um pouquinho de experiência já sabe fazer ele. A... O segredo aqui é contar ponto. Então, tem que contar, não tem pra onde fugir. <laughs> Eu já vou mostrar para vocês como é que a gente faz. Pra fazer e dar certinho a contagem até aqui no final, tá? Então, ó, vou já vou mostrar para vocês, porque eu ensino, mas eu também ensino a pescar. Porque se você precisar aumentar, se você perdeu algum pontinho aí pro, pro caminho, ou precisa fazer algum ajuste, tem que saber fazer e essa dica que eu vou dar agora ela serve para qualquer tapete de vaso que você for fazer bico né não só esse bico também mas para fazer contagem para ficar certinho não ficar torto é com mais bicos de um lado do que do outro é uma dica bem legal bem importante tá então ó tô terminando aqui a parte da lateral da primeira lateral Três, seis, sete. Ó, vamos lá. Vou colocar aqui para ficar melhor para visualizar. Então, nós fizemos aqui os três quadradinhos, sete pontos altos, duas correntinhas. Tenho um grupinho, dois grupinhos, três grupinhos, quatro grupinhos, cinco grupinhos aqui, ó. E agora, esse é o sexto. E aqui, ó, tá vendo? Ficou bem, ficou em cima do da nossa do nosso início aqui, ó. Da onde divide, aonde começa a nossa curvinha. Então aqui nesse eu já vou colocar uma correntinha, duas correntinhas e vou pular só um de base. Eu não vou pular dois, eu só vou pular um, tá? Então vou pular um. E aqui no próximo eu faço sete pontos altos seguidos: um, dois, três, quatro, cinco, seis e opa, sete. Novamente eu faço duas correntinhas e pulo somente um de base. Porque aqui na curvinha a gente tem que aumentar a quantidade de pontos para ele não fechar depois, né? Quando colocar no chão, virar um chapeuzinho, quatro, cinco, seis e sete, duas correntinhas, pula um de base, um, dois. Três quatro, cinco, seis e sete, ó, já tô na minha curvinha, já tô quase no segundo, no segundo motivo aqui. Então, o que a gente vai fazer? Vou ensinar só pra gente pra vocês entenderem o que eu tô fazendo, tá? Aqui eu vou marcar com uma fitinha o meio do meu tapete. Aonde é o meio do meu tapete? Aqui ó, tem um, dois, três, quatro. Então, o meio é aqui, né? Conto um, dois, aqui é o meio. Eu tenho um ponto baixo aqui que eu fiz na primeira carreira, e aí eu segui fazendo pontos altos em cima dele até aqui em cima. Então, esse aqui é o meio do meu tapete. Portanto, eu tenho que ter o mesmo tanto de pontos para lá quanto para cá, né? E aí eu marco aqui o meio, só por uma questão de ter uma localização mesmo, tá? E aí vou terminar aqui, ó. Vamos lá. Porque eu sempre vejo que as meninas falam muito de que os, os bicos, né, não dão certinho a quantidade de ponto, mas às vezes, é, a maioria das vezes não dá, é porque eu faço conta mesmo, eu conto os pontos, divido, faço dar certo, e tem que ser assim, porque nem sempre vai dar certinho. Às vezes a gente precisa fazer algum aumento no meio do caminho, e aí não acaba não batendo a quantidade de pontos, tá? Um, dois, aqui eu tô fazendo junto com vocês. Eu não não contei antes, então a gente vai ver se vai dar certo, tá? Cinco, seis e sete. Bom, tem sete, vou pular um aqui, né? Vai ficar um, dois, três. O quarto ponto vai ficar bem aqui onde eu marquei o meio do tapete. Então vai dar super certo. Ó, um, dois. Aqui eu tenho a minha emendinha do fio que eu já comecei um outro novelo. Mas isso não tem problema porque a gente esconde ela e depois arremata, tá? E aí, ó. Um. Dois. Três. O quarto ponto desse grupinho que a gente tá fazendo agora vai ficar bem aonde eu marquei o meio do tapete. Isso quer dizer o quê? Que tudo que eu fiz desse lado, eu tenho que repetir do outro lado e tem que dar certo. Tem que ter a mesma quantidade de pontos, tá? Se não, errou alguma coisa. Eu vou tirar aqui, porque aqui eu já sei que é o meio do meu tapete. Então, ó. Quatro. Cinco. Seis, e sete. Então, dá certinho, ó. Fica um no meio, sobra três para cá e três para cá, e a gente continua a nossa vida aqui. ó. E aí, importante, a partir do momento que a gente começou aqui a nossa viradinha, a nossa curvinha, nós fizemos um, dois, três, quatro. Cinco buraquinhos pulando só um de base. Então, a gente tem que seguir a mesma receitinha desse lado. Tá? Então, a gente vai ter que fazer cinco espacinhos pulando só um de base. Sete, né? Uma, duas correntes, pula um de base. E faz mais sete aqui no grupinho. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis e sete. Duas correntinhas, pulam de base. Então, ó, vai dar muito certo, tá, gente? Aqui é o meio do nosso tapete. Aqui eu conto um, dois, então, faltam mais três. E aí, a gente continua aqui na lateral. Vou terminar e volto com vocês lá na viradinha. Ó, em outros modelos, o que você pode fazer é dobra o seu tapete aqui no meio, né? E aí, você faz as marcações para ele ficar certinho, ponto com ponto, ó. Pra ficar assim, ó, buraquinho com buraquinho, tá vendo? Ó, nem dá pra saber, tá vendo? E aí, você marca certinho o meio do tapete. Às vezes ele não tem os pontos contadinhos assim, né? Então, você marca o meio do tapete e aí faz a marcação, da onde vai ter que ter os. Faz metade, e na outra metade você faz a marcação para ele ficar certinho, tá? Não tem segredo, não. É mais assim, é atenção e, e um pouquinho de, de dedicação e interesse de fazer as continhas para ficar tudo certinho, tá? Então, ó, terminei aqui. Fiz meus sete pontos altos, cheguei aqui, ó, onde tá faltando o meu aqui do meio, tá vendo meus três aqui do meio. Então vamos lá, uma correntinha, laço, venho aqui no próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, laço novamente, coloco no mesmo buraquinho, igual lá do outro lado. Uma correntinha, no próximo ponto alto, um ponto alto. E agora coloco mais seis para completar os nossos sete pontos altos do grupinho: quatro, cinco, seis e sete. Faço duas correntinhas, pulo só um de base: um, dois, três. E quatro aqui na correntinha. O meu deu certo. Deu certo aí? Confere, hein, mulher. Não vai deixar o tapete torto. Vamos lá, vou subir, então, três correntinhas, viro o meu trabalho, que agora essa carreira é no direito. Vou fazer no próximo ponto alto um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Vou ter então nessa, nessa carreira três pontos altos. Faço duas correntinhas, laço e ponho um ponto alto dentro das duas correntinhas da carreira anterior. Duas correntinhas, pulo o primeiro, vou no segundo e vou fazer cinco pontos seguidos: um, dois, três, quatro e cinco. O pulo do gato é aqui na, na, na nossa viradinha. O resto do tapete vai ser igualzinho. A única diferença vai ser aqui nessa viradinha. Então, eu sempre vou, nessas próximas duas carreiras, eu sempre vou ensinar vocês essa parte. E aí, vocês continuam e repetem lá do outro lado, tá bom? Então, aqui, ó. Vamos lá. Vou fazer duas correntinhas. Vou vir dentro deste primeiro buraquinho aqui e fazer um ponto alto. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou vir dentro do vizinho aqui, das duas correntinhas, e vou fazer mais um vezinho, ponho duas correntinhas nele. Laço e volto dentro do vizinho. Já tenho três buraquinhos, ó. Precisamos de cinco. Então, agora faço uma correntinha, laço, venho dentro aqui do buraquinho do último, do terceiro buraquinho, né? E aí faço duas correntes, laço, pulo o primeiro ponto, venho no segundo. Recapitulando, peraí. Vamos lá. Agora a gente faz os nossos cinco pontos altos aqui, que é a sequência do nosso, do nosso pontinho, né? Do nosso bi. Recapitulando aqui na na corvinha. Tínhamos três buraquinhos, certo, da carreira anterior. Agora nós temos cinco. O primeiro com duas correntinhas, o segundo com uma correntinha, o terceiro com duas correntinhas, o quarto com uma e o quinto com duas, tá? Sendo que esse aqui forma o lequinho aqui no meio. Certo? Para a imagem aí faz com calma, mulher. Então vamos lá. E agora é só continuar igual o outro tapete. Duas correntes, um ponto alto dentro das correntinhas, duas correntes, pulo primeiro, vai no segundo e faz cinco pontos altos seguidos. Um, dois, três, quatro e cinco. Uma dica não faça o ponto muito apertado aqui na beirada, tá eu já fiz uma quantidade de pontos para quem tem o um ponto apertadinho que o meu é apertadinho, mas não repuxem não apertem muito porque senão vai ficar virado aqui a pontinha, tá então é isso agora é só continuar aqui ó o tapete todinho e repetir lá do outro lado, tá vou terminar o meu e volto com vocês pra gente terminar esse tapete. Ó, não tem segredo, tá? Agora é só fazer os pontinhos certinhos até lá do outro lado e repetir a viradinha. Já volto. Ó, já fiz aqui a minha segunda carreirinha do bico. Agora a gente vai subir aqui três correntes, vai virar o trabalho. essa carreira agora é do avesso, opa, ai, então vamos lá, subir três correntes, vou fazer um ponto alto aqui no próximo ponto, vou aproximar aqui um pouquinho para gente poder ver melhor, ai, agora eu vou laçar aqui sem nenhuma correntinha. Vou vir aqui nesse ponto alto aqui no meio do, do quadradinho e vou fazer dois pontos altos nele. Um. E dois. Faço uma correntinha. E mais dois pontos altos no mesmo espacinho ali. Um. Dois. Ó. Sem correntinha, vou pular o primeiro do grupinho de cinco, vou direto no segundo e faço um ponto alto. No terceiro, um ponto alto. No quarto, um ponto alto. Vamos ficar então com três pontos altos agora, tá? Laço aqui minha agulha, venho aqui no primeiro ponto alto dos cinco, né? Que a gente tem aqui, dos quatro pontos altos que a gente tem aqui, e vou fazer. Quatro pontos altos nele. Um, dois, a ah, e tem uma correntinha e mais dois pontos altos. Um, dois, sem correntinha de espaço, venho aqui para dentro do leque. Tá, não vou trabalhar em cima do ponto alto, vou trabalhar aqui dentro do leque. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Vai ficar assim, ó. Aqui com dois, dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Aqui com sete pontos altos dentro do lequinho. E agora novamente. Um com, com dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Um e dois. Ó, vai ficar assim essa lateralzinha. Ó, e agora. Sem corrente de, de espaço, a gente pula o primeiro, vai no segundo e faz os três pontos do, do grupinho aqui. E aí, aqui já começa na lateral que vai ser tudo igual de novo. Laço, venho aqui no meio, faço dois pontos altos: um, dois, uma correntinha, e mais dois pontos altos: um. E dois. pronto, laço a agulha e vou pro próximo grupinho. Então, vai ser assim a carreira toda, tá? Até lá do outro lado. Aí, eu vou terminar a minha e volto com vocês. Voltei aqui com a minha carreira já pronta, tá? E agora é a nossa última carreira do tapete, tá? Então, eu vou virar. Aqui eu só vou fazer uma correntinha e vou virar o meu tapete. Acho que assim fica melhor pra, pra ver, né, Ali? Fica uma luz chata ali. Pronto, acho que melhorou. Então, aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo no mesmo, no primeiro ponto alto aqui, ó. Vou entrar aqui no buraquinho fazer um ponto baixo. Ó. Pronto. Laço a minha a minha linha aqui, venho no primeiro dos quatro pontos altos aqui separado por uma corrente, venho no primeiro, faço um ponto alto e um picô. Laço novamente, no segundo ponto alto, um ponto alto com picô. picozinho é três correntinhas e fecha com ponto baixo. Laço novamente, aqui onde tem uma correntinha, um ponto alto e mais um picô. E aí, novamente, mais um ponto alto aqui no, no terceiro ponto alto, depois da correntinha e mais um picozinho laço e no último ponto alto eu vou fazer só o ponto alto sem o picô vai ficar assim ó e aí eu prendo aqui no meio ó não tem os três que a gente os três pontos altos no do meio eu prendo com ponto baixo sem correntinha de espaço nem nada tá então vamos lá agora aqui para nossa viradinha que na verdade é a único a única novidade aqui né do tapete laço aqui esse primeiro vou fazer igual igual aqui tá então vamos lá um picou dois e um picô dentro da correntinha, mais um. E um picô fora da correntinha, mais um. E um picô no último aqui. Vou fazer ó, aqui vai ser diferente. ó, tem aqui um, dois a correntinha e mais dois. Então aqui nesse último, onde seria só um ponto alto, eu vou, vou, vou começar de novo aqui, ó. Vou fazer, vou laçar, vou entrar aqui, vou puxar meu fio para fazer o ponto alto e vou tirar só duas argolinhas, ó. Tirei, fiquei com duas na agulha. Vou laçar minha agulha, vou vir aqui no primeiro do sete aqui. Vou entrar. E vou tirar só duas argolinhas novamente. E agora, mais duas argolinhas. E a última. Ó, vai ficar assim. Tá? Um vezinho invertido. Faço um picô. Opa! Enroscou. Laço, volto aqui embaixo e faço novamente um ponto alto com picô. Um ponto alto com picô. Basicamente, todos esses pontos altos aqui você vai colocar um ponto alto com picô em cima deles, tá aqui mais um e agora aquele que tem que juntar. Ó. Pego o último aqui. Lacei a agulha. Lacei novamente e tiro dois. Laço, entro aqui no outro, tiro dois. Depois eu tiro mais dois e mais dois. E faço um picô. Ó. Tá ficando assim, ó. E continuo aqui. um ponto alto e um picô. Um ponto alto e um picô. Um ponto alto e um picô. E aqui no último é só um ponto alto. E aí prenda aqui no ter no segundo no segundo ponto alto dos três aqui de base, tá? Ó, nossa viradinha ficou assim. Esse foi o jeito é, mais fácil e que ficou melhor, que eu achei, né? Que ficou melhor é, para adaptar essa voltinha nesse bico, tá? Fica bem bonito. Então, aqui, ó, a gente continua. Aqui na lateral. Laço no primeiro, um ponto alto com picô, e tá enroscando pra caramba aqui, no segundo, um ponto alto com picô, um, dois, três. No terceiro, um ponto alto com picô. E no quarto, um ponto alto com picô. No quinto, é só o ponto alto e prende lá com ponto baixo no segundo ponto, ponto alto da carreira anterior. E aí, vai ser assim, tá? O resto da carreira até lá do outro lado, aonde você vai repetir essa forma da gente fazer a viradinha, que aí eu volto com vocês para dar acabamento aqui no, no nosso vãozinho do tapete. Terminei então aqui o bico, ó, esse lado e o outro, mesma coisinha, tá? Ó, e ele fica bem retinho, bem certinho, o tapete, tá bom? Então agora aqui a gente vai basicamente trabalhar com pontos baixos agora, tá? Eu prendi aqui com ponto baixo, né, no último ponto alto aqui, igual no começo. E aí, agora nós vamos trabalhar pontos baixos até aqui embaixo. Tá? Então como é que vai ser isso? Aqui eu coloquei um ponto baixo. Espera aí. Opa. Coloquei na correntinha errada. Um ponto baixo aqui no final. Eu vou colocar mais dois no mesmo buraquinho. Um e dois. Pra gente fazer essa voltinha, né? Então, pronto. Feito isso, é, a gente vai colocar dois pontos baixos em cada ponto desse aqui, ó. Cada ponto alto desse que tá deitado, tá? Então, aqui eu vou colocar mais um na minha viradinha, aqui no, nesse primeiro, né? Ó. E aí, agora eu trabalho dois pontos baixos para cada ponto alto aqui da, dessa lateral. Ó. Porque assim ele vai ficando retinho, tá? Da mesma forma dos pontos altos, não. É, não façam pontos muito apertados, né? Porque senão vai acabar fechando o tapete. Ó. Então, a gente vai fazendo aqui dois pontinhos em cada espacinho desse. Um, dois. Até chegar aqui embaixo. Ó, nós não vamos fazer nesse último. Deixa eu ver se eu consigo mostrar como é que vai ser aqui. Deixa eu aproximar aqui um pouquinho. Pronto. Ó, eu tô aqui nesse, nesse quadradinho, certo? E esse aqui é o último, tá vendo? Ó. Esse aqui é o último. Eu fiz só um nesse aqui, nesse penúltimo quadradinho. Fiz só um ponto baixo. Aí, agora, eu vou laçar aqui o meu fio e vou vir nessa emendinha aqui, ó, entre esse e esse de cima, e vou fazer um ponto alto, tá? Ó, fiz um ponto alto, mais um ponto alto, são três no total, tá? Dois pontos altos e mais um ponto alto, ó, três pontos altos Vou fazer assim pra ficar mais fácil para vocês visualizarem, tá? Então, aqui ó, quando eu deitar o meu ponto alto aqui, ó, ele vai vir aqui nesse, nesse segundo, nesse segundo buraquinho. Então, eu coloco um ponto alto aqui no segundo buraquinho. Tá? E vai ficar um acabamentinho muito bom. Pera aí, deixa eu... Vou fazer aqui mais pra cá, só pra tirar dali de perto. Ó. Eu achei esse acabamento mais delicadinho, mais simples. E o que fica mais bonito, né? Nessas peças de vaso. Tá? Três pontos altos aqui no meio. Pulei o primeiro, no segundo eu fiz só um ponto baixo. Vou trabalhar com ponto baixo, ponto baixo até a próxima aqui, ó, até aqui no próximo, tá? Vamos lá. Aqui, ó, onde a gente tinha, onde a gente tem só pontos só pontos altos, né? A gente pode continuar trabalhando só ponto alto aqui, ó, só ponto baixo, um para cada ponto alto de base. Pronto, baixo. Aqui não. Um, dois. Nos buraquinhos, né? E aqui, ó, fiz dois aqui no primeiro buraquinho. No segundo, eu faço só um. E venho aqui, ao meu aqui tá com aquele, com o nosso início, né? Eu posso passar lá para trás pra não ficar atrapalhando. E depois eu arremato ele. Pera aí. Pronto. Laço aqui o fio, venho aqui dentro desse nozinho, né? Da, da nossa emenda. Deixa eu ver se tá dando pra ver direito, porque eu aproximei e ficou meio tem hora que não dá pra ver direito. Ó, e aí, eu faço um ponto alto. Dois pontos altos, ó, o meu fiozinho voltou pra cá de novo. Mas depois eu vou passar ele para lá e arrematar. Três pontos altos. Venho aqui para lateral agora. Pulo primeiro, no segundo eu faço um ponto baixo. Ó. E aí fica assim o nosso acabamento aqui de dentro. Vou terminar agora aqui com pontos baixos até lá em cima, um, dois em cada buraquinho, né? E aí a gente já pode arrematar o fiozinho porque tá pronto o nosso tapete lindo. Ele é super fácil, mas precisa um pouco de atenção, porque são muitos detalhes, né? Então, se você já assistiu até aqui, antes que você se esqueça, deixa um like aí no vídeo. E se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as próximas videoaulas, tá? Ó, cheguei aqui no último, faço uma correntinha, e aqui, ó, bem no iniciozinho. Vou fazer assim para se dá para ver melhor. Bem aqui no iniciozinho nós tínhamos feito um ponto alto, um ponto baixo para iniciar, lembra? Então aqui, ó, na casinha dele a gente põe mais dois pontos baixos. Mais um e mais um. E aí já pode cortar o fio e arrematar. Que tá prontinho. Eu vou passar aqui. Já ensinei esse arremate, né? Volto aqui. Ai, passei no lugar errado. pego num ponto aqui e travo meu fio, depois dou três nozinhos e tá pronto o nosso tapete do vaso. Fica muito bonitinho. Fica todo certinho ele, tá? Ó. Vou mostrar mais do alto para vocês verem. Ó. E aí é só arrematar os fizinhos e tá tudo pronto. Ó, para colocar o cordãozinho aqui, eu vou querer ele com o um lacinho aqui no nosso primeiro motivo, né? Então eu vou pregar ele aqui. Vou ensinar para vocês como eu faço, né? Eu faço uma laçadinha inicial assim, e deixo um rabinho aqui um pouco generoso para eu poder é... Arrematar depois, né? Venho aqui pela parte de trás, que é nessa última carreira aqui que a gente vai colocar o, o cordão, eu venho aqui nessa parte de trás, no meio desses pontos aqui, ó. Pego aqui a correntinha aqui de dentro no meio desses pontos. Eu prefiro pegar duas correntinhas, tá? Aqui no meio. Ai, ah, é um pouquinho difícil, mas dá certo. Uma, duas, ó. E aí eu prendo com ponto baixíssimo aqui. Então, esse rabinho aqui depois eu amarro certinho e, e, dou, e faço uma colinha, né? Passo uma colinha para ele ficar preso ali. E aqui eu começo o cordão. Então eu vou fazer o cordão até ele ter o tamanho para chegar ali aonde eu quero o meu que fique o meu lacinho, tá? Não tem uma quantidade assim certa de correntinhas, né? Mas é só eu só queria mostrar para vocês como é que eu prendo ali. Eu prendo assim com ponto baixo e depois eu arremato o fio normalmente, põe uma cola normal, tá? Então aqui, ó, eu vou medir mais ou menos aqui pela parte de trás para ficar mais fácil, ó. Ainda falta um tanto ainda. E aí tem que sempre pensar que você vai precisar dar o um nozinho e fazer o laço, né? Então tem que ter uma sobrinha ali. Depois o que sobrar é só cortar. Então, eu faço primeiro o cordão, aqui desse lado. Vamos ver. Ó, já chegou aqui no meu primeiro motivo e tá sobrando um pouquinho, mas eu ainda vou fazer mais um pouquinho porque eu preciso é, dar um laço, né? Então, eu faço aqui mais uns 5, 6 centímetros, mais ou menos. Só para ter uma sobra de fio lá. E aí, corto o fio. Ó. Ele tá preso aqui na parte de trás, certo? Eu passo ele aqui pela pra frente, pelo buraquinho, primeiro buraquinho. Depois é só arrematar esse fiozinho aqui, ó. E aí. A gente vai passando ele aqui pelo meio, ó. Um sim, um não, até chegar lá lá onde eu quero que fique o lacinho. E do outro lado é a mesma coisa, tá? É só prender, fazer o cordão, é, e medindo, né, o cordão até o tamanho de chegar até aqui. E aí, você volta e passa ele pelo meio dos dos quadradinhos assim ó é bem prática é bem simples tá não tem não tem segredo é geralmente tem alguns vídeos que tem essa cordinha assim e eu nem eu nem nem sempre eu falo porque é tão é muito simples e é bem facinho de fazer aí as pessoas olham depois que eu me perguntando aí eu falo caramba, Esqueci de explicar o cordãozinho, né? Mas é porque esse aqui, ó, ele vem aqui já pregado no tapete para não não sair. Aí cheguei aqui, agora eu vou fazer o outro lado para encontrar aqui e dar um lacinho. Aí já volto. E aqui tá o meu tapete prontinho, ó. Ele fica bem retinho, muito fofo. Apesar de ser uma aula super fácil, um tapete super fácil de fazer, ele precisa ter bastante. É... Ele tem bastante detalhe, então precisa tomar bastante cuidado para não perder ponto essas coisas. E aqui ele tá pronto. Se você gostou dessa aula, deixa um like. Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificação da próxima aula, que vai ser a tampa do vaso, tá? Então, por isso, por hoje é isso. Até a próxima. Tchau!